Joga no lixo. Dá. Dá. E quem vai limpar essa bagunça aí? Olha que bagunça. Quem vai limpar isso, Maria? Vem cá. Depois eu falo pra mamãe que foi você que veio sozinha. Olha a bagunça que você deixou aqui, ó. Não, olha só. Olha. Olha ali, ó. Ó. E agora? A bagunça que você deixou aqui. A bagunça fica, né? A pessoa, ó. A pessoa como ela tá, ó. Aí, tem que juntar, ué. Você me espalhou. Juntar lá. Juntar que você espalhou. Olha o outro lá. Olha o outro aqui, ó. Olha o outro aqui. Aqui, ó. Tomar um banho, mas antes vou mandar a bagunça que você fez pra sua mãe. Olha aqui, olha pra mim. Aqui, ó. Mamãe, olha só. Olha só. Olha só, mamãe. Você vai chegar porque o papai vai estar ali porque o papai otário vai limpar, né? Mas olha só, mamãe. Olha só a bagunça que Maria deixou, né, Maria? Maria, não foge. Mô, olha só o que Mariazinha fez na casa com seu humor. Pois é, quem vai catar? É, provavelmente. Quem vai catar? Provavelmente o papai, o né? O papai. Olha lá, Maria. Ó, oh, Maria. É, Maria, vai ficar no meio da bagunça, né? Ia. Papai, toda vez junta esse tempo pra você, né? Toda vez o papai tem que ficar juntando, juntando, juntando e você repete a bagunça. Você fez? Olha que bagunça que você fez. Como que vai resolver isso? A bagunça que você deixou. A bagunça que você deixou. Tem que catar, né? Tá comemorando a bagunça que você deixou? Catar, né, Maria? Olha o que você fez no corredor, Maria. Psst, vem juntar. Aqui, ó. Psst, volta aqui, menina. Não, vai lá juntar com o papai. Ó. Psst, vem cá. Aí, Tete. Olha o que você fez, ó. Olha o tio. Ó, ó, ó. O quê? Olha que tem tanta coisa que ela leva, ó. Uma garrafinha de suco, essa daí de leite. Woo!
Fecha aí pra nós essa gaveta. É que você abre e você fecha. Aqui, ó. Que bagunça que tá seu guarda-roupa, ó. Como que vai fazer? Aqui, ó. A testa. Aprender a espalhar, né? Vamos aprender a juntar também, né, pessoal? Mariazinha, quem vai estar tá limpando essa bagunça inteira? É Maria? Quem que vai limpar essa bagunça inteira, Maria? A bagunça que você deixou, ó. Essa bagunça aqui tá desde ontem, como que vai fazer? Você vai arrumar ela, como que vai ser a história? Hein? Mas e essa bagunça aqui? Olha que tanto de bagunça. Por que você tem que espalhar tudo? O papai e a mamãe já até diminuíram o número de brinquedos, você não tem que espalhar tudo? Olha. Arrumar essa casa inteira, né? Nossa, essa casa, hein, minha filha? Sua mãe vai ficar doida com você.